O colchão fez parte da bagagem dos 8 policiais militares que embarcaram no domingo para Brasília, onde devem participar de uma mobilização nacional em prol da votação da PEC 300, marcada para os dias 20 e 21 de agosto. A PEC 300, ela é um projeto de emenda constitucional que cria um piso salarial para toda a categoria militar, policial militar e bombeiro militar, para todo o país, não só por estado, onde todo o estado tem que rigorosamente ter um piso salarial para essa categoria. Então isso é muito bom para a categoria. Agora, os policiais de Marabá viajam rumo à Imperatriz para encontrar com a caravana de Belém e do Maranhão. É a primeira vez que policiais militares de Marabá viajam a Brasília. A primeira vez nesta missão, e junto com a reivindicação da classe, eles lembraram também do estado de Carajás. A bandeira não ficou de fora. Baseado no salário da corporação do Distrito Federal, a proposta de emenda constitucional 300 tem como objetivo a criação de um piso salarial unificado para a PM de todo o país. O advogado da Associação dos Profissionais em Marabá acredita que desta vez eles podem voltar à capital com bons resultados. Então, se aprovado for essa PEC, todas as polícias militares do Brasil irão receber a remuneração tendo por base a do Distrito Federal. Então, policiais militares e bombeiros militares receberão em média aí uma remuneração de R$ 5.000 inicial. Cabo, 5.500, terceiro sargento, 6.300. Então, vai ser uma carreira realmente bem vista. Então, vai ser vários, eu creio que vários jovens terão interesse em ingressar nas polícias militares. Não que hoje não tenham, mas a remuneração é importante até para garantir uma condição melhor para as famílias, não é? Com uma remuneração nesse parâmetro inicial de R$ 5.000, é possível que no Distrito Federal já ocorre isso. A lei de remuneração, a lei de ingresso no Distrito Federal, prevê que o soldado da Polícia Militar ingresse recebendo, ingresse, seja exigido nível superior de escolaridade para ingresso. Então, hoje no estado do Pará, exige-se metade do nível secundário ali, ou seja, o camarada tem que ter o fundamental, talvez, eu acho que, se eu não me engano, está cursando o terceiro ou segundo ano do segundo grau. Então, nem o segundo grau completo. Então, se essa PEC passar, possivelmente podemos exigir o ingresso na PM nível superior. Isso vai ser bom para todos. Então, a qualidade, o modo de se portar, a instrução vai ser muito melhor para toda a sociedade, não é?